Beleza, galera, para quem não me conhece, eu sou o TJ Mendes, aqui de Floripa. O vídeo de hoje ali vai ser sobre uma Kia Sportage 2015. O cliente reclama que ela está com uns barulhos na dianteira e barulhos também na suspensão traseira. Eu vou desmontar ali e vamos identificar o que está acontecendo, qual é o problema e vamos resolver o problema, beleza? Vou deixar uma dicasinha aqui sobre um ponto que tem ali, que é a regulagem, a cambagem e o caster do sistema da suspensão traseira, onde regula o ângulo das rodas traseiras. Então eu vou deixar a foto aqui, certo? Para mostrar ali, porque tipo, eu estou fazendo essa manutenção e a loja que faz o serviço de alinhamento fica muito distante de onde eu estou executando esse trabalho ali. Então a gente deixa marcado ali no ponto, certo? E depois, quando repor ali a balança, a bandeja, aí coloca no mesmo ponto ali, certo? Que é esse braço ali da suspensão traseira, certo? Que a gente chama de bieleta também, tá? Então eu vou desmontar ali, vou mostrar para vocês qual é o problema e fazer a substituição da peça e resolver esse problema ali, beleza? Galera, não esquece, se gostarem do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora lá então mexer nessa bruta. Beleza, turminha, então essa é a bruta, é uma Kia Sportage 2014 e 2015, que nós vamos identificar ali o problema. Beleza, então bora grudar nessa bruta. Bom, então turminha, o cliente reclama que tem um barulho forte na traseira e eu fiz os testes aqui e é essa bieleta aqui que está com folga. Essa bieleta aqui, ó, certo? Então eu tô tirando fora ali as duas e vamos ver se tem folga realmente com ela fora e vamos fazer um teste. Ele também está com uma folga na suspensão dianteira e por isso faz um barulho também na suspensão dianteira. Ali eu já identifiquei que é um pivô que está com folga, então vamos testar ali já. Bom, então aqui ela tem uma folga nesse lado aqui, né, nessa suspensão. Aí eu tô tirando fora aqui e vou fazer o teste ali na bancada para ver o que está acontecendo. Mas já deu para identificar que a folga é realmente na bieleta, nessa traseira aqui, certo? Nesse tirantezinho. Então eu vou fazer o teste ali com ela fora e a gente já vai identificar, porque é um barulho que dá um rangido na traseira e um barulho de batida também. Então bem provável que é ali das buchas ali, beleza? Então bora ali tirar ela fora e já vou mostrar ali já. E o pivô dianteiro também que está com folga. Bom, então aqui eu já tirei fora o bracinho ali, a bieleta. E ó, onde é que é o defeito aqui, ó? É exatamente dentro dessa bucha aqui, ó, tá? Ó, ele deu uma grande folga aqui, ó. E o rangido, ó, esse é o rangido que faz, ó, porque ele está trabalhando a bucha de borracha no ferro. Então eu vou substituir. A bucha eu não consegui encontrar, certo? Aí eu consegui encontrar os bracinhos, as bieletas. Eu vou fixar ela aqui e vou mostrar a diferença de uma para outra, beleza? Que essa bucha aqui eu não encontrei ela separada e eu vou trocar o bracinho, que também não é tão caro. Bom, então aqui eu também prendi ela na morsa ali no torno, certo? E agora eu vou mostrar a grande diferença aqui de uma para outra, ó. Deixa eu focar melhor. Ó, ela não tem folga nenhuma, ó. E, na verdade, quando a gente fixa lá o parafuso aqui, ó, na bucha do centro, essa bucha aqui fica fixa e essa aqui vai movimentar simplesmente nessa borracha aqui, certo? Diferente daquela outra ali, ó. Essa aqui é a nova, eu vou trocar os dois braços novos, né? Eu vou usar os dois novos.
A marca que eu estou usando ali é da Grazi Metal, que é essa marca aqui, é uma marca boa, tá? Então deixa eu fixar essa outra pra gente ver a diferença ali de novo. Bom, então aqui ó, é a diferença da velha para nova, como eu mostrei ali, beleza? Esse aqui é o pivô do lado esquerdo que tá com folga também, eu vou mostrar ali já. Também tinha um barulhinho na frente, que eu tô dando uma revisada nela, né? Ó, então esse aqui é o pivô. Ele tem uma folga aqui, ó. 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 Aqui a gente consegue identificar a folga. Deixa eu fixar bem aqui. Ó. Essa folga aqui que faz o barulho. Então eu vou substituir esse pivô aqui, botar um novo também. E já vamos montar ali a bruta. Trocar as duas bieletas ali, as duas barrinhas extensoras traseira. E finalizar a revisão dessa menina. Beleza, turminha, então finalizando aqui essa Sportage. Tá escuro aqui porque o tempo fechou de vez. Começou a cair a chuva e o friozinho. Mas vamos finalizando essa bruta aqui. Bom, aqui é a posição. Ela fica centrada exatamente na regulagem que ela estava antes. Ó, ali é a posição que ela fica. Beleza, turminha, então como eu expliquei ali, sobre aquele o alinhamento ali da suspensão traseira, né? Deixa eu pegar a lanterna aqui para mostrar para vocês aqui, peraí. Que ela tá com a regulagem certa ali, né? Então eu estou usando a mesma regulagem. Beleza? Ó, eu tirei nessa posição. Deixa eu botar a lanterna aqui, peraí. Ali, ó. Tá? Então eu vou deixar a mesma regulagem para não precisar, para não ficar muito fora. E depois eu vou mandar no alinhamento para eles conferirem a cambagem, certo? O caster da suspensão traseira e da dianteira, certo? Então é só uma dica na hora de fazer a troca, a substituição ali dessa bieleta, desse bracinho, certo? Para ficar mais ou menos alinhado. Aí depois a gente só manda conferir na loja que faz o alinhamento, beleza? Então esse lado já finalizei, vou trocar o outro lado agora e vamos finalizar essa bruta. Bom, então aqui nesse lado é a mesma coisa, vou também ver a posição onde fica ali a regulagem para deixar mais ou menos na regulagem. Então eu vou tirar o bracinho fora ali, a bieleta, e já vamos substituir ele também, beleza? Então bora tirar fora ali e já botar a nova. Beleza, turminha, então já finalizei aqui o outro lado também. Já troquei esse lado aqui também, tudo prontinho. Aqui o pivô dianteiro também já substituí. Pivô dianteiro também já coloquei o novinho, que é do lado esquerdo. Já fiz substituição de troca de óleo, o filtro de óleo, filtro de ar, filtro do ar-condicionado. Tudo prontinho agora, finalizado. Só baixar a bruta e liberar essa bruta para o cliente. Beleza, turminha, tá pronta essa Sportage, já tá lavadinha, finalizada. Agora é só liberar para o cliente, mais um cliente feliz. Beleza. Agora é só liberar essa bruta. Tudo certinho. Ali eu troquei as duas bieletas traseiras, troquei o pivô do dianteiro do lado esquerdo, né, como eu mostrei ali. Fiz uma troca de óleo, de filtro, dei uma revisada boa. Fiz higienização do ar-condicionado, troquei as velas. Aquela revisãozinha básica. Então bora entregar essa bruta. Beleza, turminha, então finalizei ali a bruta, tudo prontinho. Troquei o bracinho que estava com folga. Troquei o pivô dianteiro da roda dianteira lado esquerdo. Fiz as regulagens ali. Fiz uma revisão também nessa caminhonetezinha do rapaz.
Tá tudo certinho agora, tá prontinho. Dei uma volta com a bruta, mandei dar uma lavada. Agora é só liberar para o cliente e mais um cliente feliz. Galera, não esquece de gostar do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho.